Mano, eu tô desde as 5h45 da manhã mandando foto, vídeo, no seu privado, seu Armando. Aí o senhor vai no grupo e fala que eu sou um funcionário preguiçoso que tenho medo de pegar chuvinha. Chuvinha. Vai tomar no cu, seu Armando. Chovia o caralho, seu Armando. Chovia o caralho, seu filho da puta. Vai se fuder você, tua empresa, teus funcionários, teus sacos de farinha, tudo pra casa do caralho, filha da puta. Filha da puta. Um pouquinho de farinha é bom com nambu na brasa.